Vamos nessa. Vire à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Siga em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita.